É isso aí, pessoal. Estamos de volta aí com mais um episódio. E como a gente pode ver já no início aqui, vamos começar com a colheita do algodão. Eu tinha comentado, né, que a gente ia fazer alguma coisa, não falei para vocês o que que tinha aqui, né? Daí quem conhece o jogo sabe o que que é, né? Mas então, algodão. Beleza? Então essa aqui é uma das duas máquinas, pelo menos assim, considerando o jogo original e um DLC, uma expansão para colheita de algodão. Tem alguns mods, né? Mas essa aqui das duas é a mais barata, tá? É uma máquina da Case. Então vamos ver aqui, ó. Seria então tecnologia de algodão. Tem essas duas. A diferença é que essa aqui faz fardos quadrados de algodão de 20 mil litros cada, e essa aqui faz fardos redondos de 10 mil litros cada, né? Mas, cara, se a gente for ver aqui, ó, praticamente o dobro do valor, né? Então, não tem porquê, pelo menos nesse momento, eu usar essa. Lembrando, claro, apesar do preço, eu aluguei a máquina, né? E vamos dar licença para ela trabalhar. Nesse meio tempo também, então, no último episódio, a gente mostrou então o processo da paletização das pelotas, né? Meu medo era a chuva me atrapalhar. Ela não atrapalhou na colheita do meu da palha, né, que eu tava usando. Inclusive, se a gente for ver aqui, já tem coisa plantada. Acho que, se eu não me engano, plantei soja. Mas eventualmente começou a chover. E aí choveu, choveu, choveu. Se a gente for ver aqui, ó, eu tô gravando agora às 21 horas do dia aqui do, né, do dia do jogo, e é o início da colheita só agora, porque a gente não consegue colher com chuva, certo? E ela realmente atrapalhou. Inclusive, eu tô com um contrato agora que eu só retomei agora de colheita de beterraba, porque também a chuva atrapalhou, né? Ah, só aproveitar aqui também, só mostrar uma forma, né? Que a gente lê, voltando a falar, os currais, eles geralmente começam a sujar, né? Aproveitando que eu tô aqui, eu só gostaria de mostrar uma forma que eu acho melhor, assim, para limpar, né? Que tem várias formas. Tem gente que usa umas esteiras, tem gente que bota serragem, palha, um monte de, né, coisas que não são alimento, né? E aí acaba que a sujeira evita de aparecer. E eu estou subindo uma vaca aqui. Então, eu gosto dessa pá aqui, que é um mod. Eu deixo ela assim virada de cabeça para baixo, então ela é um objeto que você consegue pegar, né? E ó, aqui você já pode ter visto mais ou menos como é que acontece, né? Eu posso girar à vontade, mas eu deixo ela assim, ó, de ponta cabeça, que daí eu só vou andando. Ela já pega a sujeira e bota ali dentro, né? Aí, e faço isso para todos os currais de animais, e para limpar é bem simples, beleza? No mais, então a gente já tá com a colheita do algodão. Aqui então já estamos com a soja, né? Já limpei as ervas daninhas. Aqui já tá tudo pronto, tanto esse campo, 1, 2, 3, quanto 4, 5, 6. E aí, agora seria esperar realmente a colheita, né? Pra gente, tanto da beterraba, quanto do algodão, pra gente então seguir, né, com mais coisas. E aí, assim, galerinha, a gente provavelmente no próximo episódio, né? Já tô falando aí, próximo episódio, mal começou esse. A gente vai ver uma mudança considerável. Eu pretendo fazer o próximo episódio só quando tiver assim bem evoluído aqui. Porque basicamente assim, o que que a gente teria para fazer? Agora o grosso já tá feito, né? A questão de novidades, etc. Então já tô com todos os animais aqui, né? Eu tenho que, ainda ninguém me deu retorno com relação ao Antenor. Eu botei anúncios, etc, né? Mas ainda tô cuidando do Antenor. Ele tá com o amiguinho dele lá, o Molinho, né? Eu tô com o plano então de comprar silos, aquele que silo fermentador de silagem. Então fazer, acho que pelo menos quatro, assim eu consigo ter bastante, eu tenho uma grande produção, né? E silagem é o que vai mais me dar dinheiro aqui, considerando então o objetivo dos 10 milhões. É a silagem que vai me dar esse objetivo, né? O tratorzinho tá vindo lá com colheita da beterraba. Eu tenho que levar a beterraba pro moinho de açúcar, né?
Então eu tô com algodão. Eu tô com a beterraba, que faz açúcar. Ah, algodão doce. Tá aí o nome do episódio. E assim, pessoal, a gente só. Mais que isso, então. Eu vou mostrar para vocês, então, quando tiver tudo meio pronto aqui, a questão do algodão. Né? Ver, mostrar a máquina. Aquela máquina bacana que eu posso deixar ela trabalhando. Ela descarrega sozinha, ela vai descarregando no próprio campo. Aí eu tenho que pegar um equipamento específico para transportar para o ponto de venda. Que se a gente for ver. Tá subindo, né? Esse mapa aqui, eu tava vendo aqui os valores. Até, deixa eu ver, eu tenho. Não, não é aqui, é Altio. Isso aqui é um mod que eu baixei que ele lista. Ó, o preço mais alto que já apareceu de algodão foi 2.900. Né? Esse mapa aqui não. O algodão não vende muito bem. Né? Então, nesse mapa aqui, o caminho é a silagem. Né? E a estrume e adubo também, lá no. Fábrica de biogás também vende muito bem. Então, galerinha, a gente vai vendo aí. Eu tô com planos para fazer vídeos e reviews de jogos também. Então, já se inscreve no canal, pessoal. Vamos para ficar por dentro aí. São jogos assim que não são tão conhecidos, né? Não jogos que eu pretendo ver, porque às vezes você fica com aquela dúvida, putz, mas será que esse jogo é bacana? Eu tenho já alguns planos assim, mas vamos ver também. Barulhento. Não, não vou usar esse. Eu vou usar o Uno. Só a Farminet também, ela tá me dando bastante dinheiro, né? A gente. O Uno aqui, ele tá mais como só um. Como posso falar? Uma propaganda, né? Já, porque a Farminet já tá autossustentável, então já. Só tô deixando o trabalho acontecer. Deixa eu vir pra cá pra deixar o trator voltar lá. Bati na árvore. Vamos ligar o farol, né? Ajuda. A gente tá de noite aqui. Então, lembrando, colheita em duas etapas, né? Como o beterraba enche rápido lá, porque é questão de litros. Ah, não, não é por aqui. Tem que dar volta, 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 volta. Ah, se você separar, galerinha. Ali, ó, aquelas duas luzinhas vermelhas, já é um outro Uno. Aquele ali, ele tá trabalhando para colher a silagem e levar lá pro. Coisa. Por que outro Uno? Porque esse aqui, o mod Uno, é extremamente barato. É um veículo rápido e barato, então para fazer transportes assim, nesse jogo aqui é uma maravilha. Então eu quero. Eu tenho que levar para o moinho de grãos. Não, o moinho de açúcar, né? É. Então é esse aqui, enche no F-Silofio, esvazia no moinho com beterrabas. Aí, vai lá. E aí, pessoal, então, gente, por hora fica aqui, né, em termos de do episódio, a gente daí vai terminar o episódio mostrando, então, o fim da colheita do algodão. Eu já quero. Lembra que o campo 15, o objetivo dele é principalmente milho. Então agora eu só vou plantar milho lá. Aqui, pelo menos no jogo base, eu não tenho problema em sempre botar a mesma cultura no mesmo campo. Se eu tivesse com o mod das estações, eu teria que pensar numa rotação de culturas, né? Isso ele acaba dando uma afetada. Beleza? Mas eu tô no jogo base. E puta, eu tava pensando aqui, essa chuva que tava dando aqui no jogo. Realmente atrapalha. Até parece aqui onde eu moro. Até parece Curitiba. E também, se fosse o mod das estações, a gente teria que ter o. A velha história de Curitiba, né? As quatro estações do ano num dia só. E, meu Deus do céu. Ah, vamos lá. Então, e o que eu. O que tem de mais novo? Teria para mostrar de adicional aqui no jogo, galerinha? É realmente daí o corte da madeira, né? Então, vocês viram que eu tô cheio de mudas de árvore plantada por aí, que eu plantei por um telado. E aí eu iria. Bom, eu pretendo então retornar com o episódio quando for a hora de cortar madeira. Eu espero que até lá, pelo menos aí, a gente já tenha passado a primeira marca do milhão, né? Porque, putz, que é má, Pedro, mas nossa, você fala 200 milhões, mas até agora nada. Mas lembrando, pessoal, a gente tá aqui, ó, com
Né? A gente começou, acho que com o campo 1 e campo 2, então já comprei o campo 3. Esses campos aqui, este campo, a fábrica de biogás, né? Todos os equipamentos que a gente faz, isso aí a gente vai investindo, né? Então, realmente, isso aqui também. Então, se eu juntar só os campos e o meu galpão aqui de indústria, então pelo menos uns 2, acho quase 3 milhões a gente já tem aí, né? Se pegar mais os equipamentos. Então, o que a gente vai gastando, a gente vai ganhando, a gente vai evoluindo também, beleza, pessoal? Mas eventualmente a gente tem que começar a ganhar dinheiro para a conquista. E até lá, às vezes, se duvidar, a gente até já consegue alguma conquista dos animais, né? Então, se a gente for ver, já estamos aqui, ó. É, então, as galinhas eu já tinha a conquista. As vacas, eu já passei aqui da marca de uma vaca por dia, né? Então, vamos ver aí, só que agora eu não lembro quantas vacas, acho que é 20, acho que é 20 vacas. As ovelhas, se não me engano, é 20 também. Então o curral até ele encher, acho que acredito que eu vou ter as ovelhas. Então a gente tá tendo aí quase duas por dia, né? No mínimo duas por dia. Os porcos também, só que o porco é rapidinha a reprodução dele. Então aqui, uns três porquinhos por dia a gente vem, né? E os cavalos, não tem, acho que, se eu não me engano, não tem nada de conquista com relação a cavalos, né? Mas é isso aí, pessoal. Então, a gente se vê aqui quando o algodão estiver pronto. A gente só tem que ter que transportar ele para fiação, mas também provavelmente eu vou transportar só quando o preço estiver bom. Beleza? Então, até daqui a pouco. Muito bem, então, pessoal. Como vocês podem ver, a maior parte do algodão já foi colhida, falta bem pouquinha coisa ali, né? E aí, então, isso aqui vai dar dois fardos e uns quebrados ali. Se bem que eu nem cheguei a ver o quão cheio está a colheitadeira de algodão. Aí, até acho, acredito que não tenha subido muito o valor do algodão. Cadê aquele algodão, algodão, algodão? É, tá subindo ainda, então provavelmente a gente não vai vender agora. Eu só vou tirar aqui do campo porque eu quero já. Já começar a tratar o campo também, né? Preparar ele para o plantio do milho para fazer silagem. Então, isso aqui é uma plataforma específica para colher, pegar fardo de algodão. No caso, o fardo quadrado. Por fardo redondo, tem outras ferramentas, né? Então, só vou deixar lá perto dos porcos. E aí, com isso, a gente encerra o episódio, tá, pessoal? Né? Porque era mais ou menos isso que eu queria mostrar para vocês. A ideia do algodão. E dar um panorama geral aí pro futuro da série também, né? Uma sinopse. Ah, sim, eu tenho esse. Vocês lembram que eu tinha uma empilhadeirazinha, né, pessoal, para trabalhar lá no meu galpão? Acabei que eu não me acertei muito com ela. Mas aí eu comprei aquele coisinha ali. É um pouquinho melhor de trabalhar com ela. Mas não perdi muito dinheiro, meu. Mesmo preço, basicamente. Então vamos só deixar um desses aqui. Tem dessa ferramenta aqui maior, que daí é para um caminhão, né? Que daí pega dois fardos de uma vez. Mas esse aqui já tá de bom tamanho. Vamos pegar o outro lá. Aqui, ó. Essa colheitadeira de beterraba lá que tava trabalhando, ela tem um pouquinho de beterraba ainda, então em vez de botar num trailer para trazer para cá, não era por aqui. Ah, errei o caminho. Aí eu mandei a colheitadeira vir para cá, só tem que esvaziar ela, daí eu já encerro o contrato também. E bem, vamos ver. Ah, pessoal, então acho que ficamos por aqui mesmo, tá? Mostramos então a colheita do algodão, a questão de quanto que nós vamos ganhar. Pode ser que talvez eu bote um print aí no fim do vídeo, né, para mostrar, não sei. Se eu botar, ele vai estar mostrando aí agora. Pronto. Então, aí tá a resposta de quanto que a gente ganhou com o algodão. Beleza? Então, vamos pegar este fardo. E a colheitadeira lá tá na última fileira.
E com isso, então, encerramos. Beleza, pessoal? Como sempre, se inscreva no canal, deixa aquele like, comentário, sugestão, compartilhe o vídeo, certo? Ajudem a crescer aí. E como sempre, obrigado por tudo. Desculpa qualquer coisa. Olhem Games deixando vocês por aqui.